Zé da Massa antes de conhecer o Desencana. Janete antes de conhecer o Desencana. Elias antes de conhecer o Desencana. Stephanie, antes de conhecer o Desencana. Chegou o Desencana. Você não vai acreditar como viveu sem ele até hoje. O Desencana é um aplicativo que dá acesso a serviços baratos que vão ajudar muito você e sua família. Baixe grátis o Desencana e ganhe cupons para concorrer a prêmios toda semana. É fácil de usar e é para você viver melhor.